Alô, Londres! Aqui é Zeca Pagodinho. Estou aqui em Xerém, daqui a pouco estarei aí com a banda Moleque, o show Ser Humano, botando pra quebrar. Por enquanto estou curtindo aqui em Xerém, mas daqui a pouco eu estou aí. Valeu! Na hora que o tempo fechar, ser humano é...